Coluna simples, a tabinha pode ir deitada. Coluna um pouco mais larga, a tabinha tem que ir assim, ó, viu? Tudinho assim. Mas essa aqui pode ir assim tranquilo. Por quê? Porque é coluninha simples. Ó, isso aqui é só para reforçar um pouco e apertar o arame. Mas se a tábua for nova, você pode pôr até assim essas tabinhas aqui. É porque aqui fica mais fácil de apertar, ó. Aqui já tem um arame aqui, ó, a 20 centímetros abaixo. Mas eu gosto de pôr um aqui, ó, para reforçar, viu? Prontinho, prontinho. Deixa seu like, se inscreve, se não for inscrito, ativa o sininho. Prontinho, minha gente. Se inscreve, se não for inscrito. Deixa seu like, compartilhe. E até o próximo vídeo. Conto com vocês. Fui, tchau.